Hoje é domingo. Ai, ai. Tô aqui na labuta já. Eu tô fazendo faxina ali, gente. É no banheiro, né? No banheiro de visita ali. Tá bem sujo, né? Faz tempo que eu não lavo ele. E nem visita eu recebo, né, gente? Então, ele tava, assim, sujo de poeira, né? Que é normal, porque a janela ali não tem vidro. Ela é... Quebrou, né? Faz tempo que tá pra... Colocar e não coloca.
Mas enfim, gente, aí eu tô limpando o quarto da Maria, tá? Porque vocês não tem noção, gente, que nojo. Do lixo ao luxo, gente, tava sujeiro o chão. Por mais que eu limpei ontem, gente, minha poeira é demais, eu falo pra vocês, né? E tinha uma lesma no chão, gente, uma baita de uma lesma no chão, que nojo. Aí eu peguei água sanitária, coloquei assim, ó, e tô limpando. E as formigas ficam fazendo casinha, gente, nos cantos da casa. E fica cheio de poeirinha, sabe? Aí eu tô tirando também. Mas é isso, gente. O banheiro tava bem sujo mesmo. E o quartinho, o chão da Maria também tô desinfetando bem, né? Por causa da bendita da lesma. Vou virar aqui pra vocês. Eu vou mostrar o banheiro. Ó, gente. Tá bem limpinho, ó. Tô cansada porque eu tava ali limpando o chão. Aí o vaso assim. Eu peguei um negócio de amaciante pra eu poder enxaguando, sabe? Ó, gente, tá sujo que eu vou ter que passar álcool. Gente, minha câmera é assim, tá? Ó, dela tem um visorzinho. Que. Deixa eu erguer aqui pra vocês. Ó, tem um visorzinho. E é assim, tá vendo? Ó. Aí é isso. Aí eu. Aí, ó, ela não tem vidro, ó. Aqui eu lavei o vaso. A esponjinha, gente, eu usei na pia primeiro, depois usei no vaso. Aí depois que usei no vaso, joguei fora, tá bom? E não tem problema, né? Só não sei se eu tivesse usado no vaso, depois na pia. Aí seria nojento, mas usei na pia, depois no vaso, não tem problema. Então eu joguei ela no lixo, ó. Tá vendo? O lixo eu vou ter que tirar. E ficou bem limpinho, ó. Graças a Deus, gente. Limpei. Ai, ai, ai. E agora eu vou passar outro pano no quarto da Maria, né, ó. Bem limpinho, eu tirei os brinquedinhos dali. A lesma, gente, ela tá bem aqui, ó. Bem no chão ali. Aí aqui, ó, atrás fica uma areinha com as formigas fazendo casinha, ó. Tá vendo? Mas é isso, gente. Ficando bem limpinho. Tá uma bagunça, gente. Pensa a bagunça que tava. E tá bem limpinho. Como se diz, do lixo ao luxo, né? Aí meu quarto também eu já arrumei a cama. Vou só passar o pano rapidinho no chão. Ó, já arrumei a cama. Ó, o banheiro. Ó, como que tá o dia, gente. Aí, acho que é cedinho, acho que deve ser umas 8 e pouco da manhã, sei lá. Ó, fica bem bonito. Agora eu vou passar o paninho no chão. 7h40? 7h40? Agora 7h40 da manhã, gente. Tô limpando o chão. Mas aproveitar ali que minha esposa tá sacando a Vitória, que depois eu não faço nada, ela saca o chão. E não, ela não fica num lugar assim, tipo. Não fica no carrinho, nem no cadeirão. Então, terminar aqui, ó. E ficar em função dela. Olhando ela no chão. E é isso, gente. Vou só passar o último pano aqui, ó. Ui. E vou voltar as coisinhas da Maria no lugar, brinquedo. Do jeito que ela deixou aqui. Só tirei mesmo pra passar o pano do chão. Aí depois, na hora que estiver arrumadinho, eu venho e mostro pra vocês, tá bom? Deixa eu desligar. Gente, eu vou mostrar, ó, o quartinho da Maria, né? Porque da Vitória não tem nada dela aqui. Ó, pra vocês verem que maravilha. Ó, gente, ficou bem limpinho, ó. Ó o tanto de urso da Maria. Tudo um biocado assim, mudou. Ah, eu tirei esse negócio do berço por aqui, né? Que ela queria muito. E a mesinha eu coloquei aqui, as coisinhas, né? E, gente, aqui no cantinho, como vocês viram no pano, tem muito farelinho de. Como que é o nome? De formiga, essas coisas. Aí eu agachei e tive que limpar agachada, porque às vezes o rodo ele não cata o cantinho, entendeu? Ó, ali também, ó. Uma faxina bem pesadona, gente. Ficou limpinho. Tava uma sujeira. Acender aqui a luz, porque, ó, o dia tá meio escuro. Ó, aqui também, ó. Ficou limpinho o lixo, eu troquei, ó. Tá novinho, ó. Tem nada, só o saco mesmo. E, gente, lá pra frente eu quero comprar um lixinho pra esse banheiro de fazer assim no pé, sabe? Pra não ficar relando o lixo, essas coisas, sabe? Aí o espelho, gente, depois eu limpo, tá?
Ficou bem limpinha a pia, o vaso, né? Ó. Aí eu vou fechar, né? Porque... Aí eu coloquei esse tapetinho aqui, ó. Bonitinho. E aí eu vou apagar, ó. Fez ver de tudo, assim, como ficou. Gente, eu não percebo que tem esse negocinho preto aqui, ó. Não é sujeira. Não sei o que é. Deve ser da câmera. Mas, né, gente, eu comprei usado, então vai ter que ficar esse negocinho preto aqui, ó. Tem vezes que aparece, vezes que não aparece. Mas, enfim, tá ótimo, né? Ó, aqui eu coloquei o trocador. Ah. Ó, gente, aqui a cozinha, ó. Ficou assim. Bem limpinha. Só os copos que eu não lavei, que não deu tempo. Vou lavar, mas depois lá. Ó, a mesa ficou limpinha. Esse negocinho tá me incomodando. Ó, o chão ficou limpinho, que eu limpei com que boa tudo, ó. Tudo que boa. Aqui eu joguei uma aguinha, ó, fora. Pra não trazer poeira daqui, não adianta nada limpar ali dentro e aqui ficar cheio de poeira. Ali também. A gente, dia tá assim, céu tá azul. Tá vendo? E é isso, ó. Aí eu acendi essas roupas aqui, ó. E tem lavando ali umas roupinhas. Que eu não deixo juntar não, gente. Eu vou apagar a luz aqui porque ninguém tá rico, né? Mas é isso, gente. Tudo limpinho, maravilhoso. Agora eu vou fazendo a Vitória dormir. Fazer ela dormir agora, né? Que já tá hora dela dormir. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi de limpeza, né? Faxina. A faxina pesadona, gente. Tive que agachar, tirar os negocinhos farelinhos do chão, porque o rodinho não pega, sabe? Então, vou ver se tem um negocinho preto. Aqui, olha, tá bem aqui no meu rosto. Ó. Não sei, gente. Ó, meus olhos ficam meio vermelhados, ó. Não sei também por quê. Esse negócio faz tempo, daí eu ficar antes de eu ficar grávida. Meu olho fica vermelho assim, ó. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreve no canal. Deixa o like aí pra ajudar a amiga aqui a crescer. E, ó, beijo, fique com Deus. Até o próximo vídeo. Espero que eu tenha inspirado vocês a limpar a casa, vocês aí. E é isso, gente. Tchau.